pessoal, vocês estão bom ou não? Vou para trampucar e vim hoje aqui na frente do aeroporto, capital do café na minha cidade, Cacoal, dizer para vocês que amanhã estarei partindo daqui rumo a São Paulo realizar um sonho, participar da FENATRAN 2022, a convite da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Então pessoal, amanhã, domingo, dia 6 de novembro, estarei partindo para a FENATRAN 2022 a convite da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Volkswagen Caminhões e Ônibus, feito sob medida para conectar você ao futuro. Eficiência, conforto, tecnologia e segurança. Então pessoal, é como se diz, a roça venceu. Esse era meu serviço, banhava café. Você chegando, desembarcando em Cacoal, aeroporto capital do café. Quer dizer, pessoal, isso é um sonho. Eu nunca imaginava que poderia estar embarcando da minha cidade para conhecer uma das maiores feiras de transporte e logística do mundo, FENATRAN 2022. E mais feliz ainda que eu vou estar no stand da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Lá irei conhecer transportadores, equipamentos, novidades, tudo que liga o transporte, caminhões e cargas, tecnologias, aplicativos, implementos, compradores, empresários, acessórios, vai estar nessa feira. Então a gente, como influencer, é uma honra, é um sonho todos nós fazer parte desse evento. Eu estou muito feliz, eu vim aqui hoje gravar porque é um local oportuno. Para o porto da minha cidade, aonde eu saí, da panha do café, que a gente bota ali, da panha. Tudo mais, fazer parte do stand, conhecer as novidades do stand da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Olha só, reforçando o convite para vocês aqui, uma das semanas mais esperadas de 2022, FENATRAN. E eu, alô patrão, estarei lá, a convite da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Então, gente, já adianto para vocês, a marca aí preparou novidades incríveis. Então, vou deixar um link para vocês na descrição desse vídeo. Você entra, tira sua credencial para estar participando com a gente lá, tá bom, gente? Novidades assim, ó, repleto de novidades. Você fica sabendo todas as novidades no mundo dos caminhões, para quem gosta de caminhões, igual eu, igual você. Então, não fica fora dessa. A feira acontece entre os dias 7 e 11, pessoal. Não esqueça, dia 7 e 11. No dia 7 eu estarei no stand da VW Caminhões, das 17 às 21 horas. E de terça-feira a sexta-feira, do meio-dia às 21 horas, te convido a participar com a gente na FENATRAN 2022, no stand da VW Caminhões. Ou também conhecer toda a linha de caminhões e ônibus da VW Caminhões. Entre no site que eu deixarei na descrição desse vídeo. Volkswagen Caminhões e Ônibus, feito sob medida para conectar você ao futuro. Eficiência, conforto, segurança e tecnologia.